Entón, esta é unha serie de tres entrevistas feitas a persoas que atenderan o evento da Gima de Tomar. A idea un bocadinho disto é expor a algunhas das persoas atendentes a este evento e aguardo que a outros tamén no futuro para que poidan mostrar o tipo de práctica e estudos que están a facer nas artes marciais históricas europeas. Hoxe temos unha entrevista que eu tiña moitas ganas de facer. Vamos a falar co Frederico Martins, practicante e instructor de xogo do Pau, alumno do mestre Nuno Russo, que entrou xa unha aula desta disciplina a tomar, vai a nos contar un bocadiño acerca da historia e do estado do xogo do Pau. A entrevista co Frederico foi un bocado accidentada, porque ficamos en espazo para o filme, motivo polo que veredes que gravamos en dous momentos diferentes, vádelo ver polas mudanzas do cenario e da luz. Me aseguardo que vos resulte de interés. Sou Frederico Martins e treino com o mestre Nuno Russo há cerca de 10 anos e tenho gosto pelos jogos do Pau, tenho interesse também de escutar um bocado da história, da nossa arte e de treinar. Pronto, tenho treinado jogos do Pau com muito gosto, com muitos anos, e agora tenho algumas oportunidades de ensinar. Como tive agora neste workshop também com o Prudente. E, bom, então, o que é o jogo do Pau? O jogo do Pau é uma arte, um sistema de luta, uma tradição de luta com paus, que se preservou em Portugal, especialmente no interior rural do país, até meados do século XX, onde ainda era utilizado por necessidade, porque as pessoas tinham medo de defender. E, resumindo, é isto, é uma arte de combate a vara pau contra um ou contra vários adversários, que é a situação mais necessária de defesa da população. Então, é uma arte marcial viva, popular, que existe em Portugal há meados de século. Qual foi a história do xogo do pau até hoje? Era praticada onde? E como chega até ti, em particular? O jogo do pau preservou-se essencialmente no norte do país. Chegou, a informação que sabemos é que ele era treinado no norte do país, por necessidade de treinar e utilizar na vida das pessoas, fazia parte das necessidades de defesa, antes de haver a Guarda Nacional. Portanto, era uma necessidade. Antes disso, sabemos também que durante o século XIX, provavelmente antes, não temos data específica, mas ele espalhou-se para outras zonas do país. Em Lisboa, trazido por trabalhadores do Norte, foi praticado, porque as pessoas gostavam, já sem haver necessidade de se defenderem, mas treinavam umas com as outras porque gostavam dessa atividade. Mas, além disso, continuam ainda a ser também praticados em aldeias do Norte, onde ainda até muito cedo, até muito recentemente, ainda era realmente uma necessidade. A partir, se calhar, do século XX, mais para a frente, já deixou de ser uma necessidade, porque havia segurança, mas as pessoas, nas aldeias, tanto as aldeias como em cidades, já em ginásios, continuavam a praticar esta arte, continuaram até aos dias de hoje. Então, é levado a Lisboa e ali passa a ser treinado hoje em ginásios, com um carácter diferente. Inicialmente, começou a ser praticado em quintais, em centros privados. E mais tarde, já no final do século XIX, na última década do século XIX, foi transportado para o Real Ginásio, que agora é hoje o ginásio português, ainda o Nuno Russo dá aula, não é? Quando eu aprendi, nem ensinado. E durante o século XX passou para ser passado, para ser treinado essencialmente em Lisboa e nas cidades em ginásios, tanto em Lisboa como no Porto também. Mas nas zonas rurais, em aldeias, em algumas aldeias, ainda é praticado hoje, é praticado como se fazia sempre tradicionalmente, ao ar livre, e ainda existem esses grupos, ainda continuam ativos. E há, princípios do século XX, finais do século XIX, não? Podemos falar de que há como duas grandes escolas, não? Talvez, a Escola do Norte, o Xogo do Pau do Norte e o Xogo do Pau de Lisboa, sim? Sim. Como é que seriam essas escolas? Eu primeiro queria ressaltar que, apesar de poder se distinguir escolas e estudos, sempre houve uma grande interação entre as escolas, seja uma interação amigável ou não, às vezes conflito. E é completamente compatível. Quando se fala em estilos, é sempre
não era incompatível, não era uma coisa diferente. Um jogador de uma escola teria que ter de jogar com outra escola, em termos amigáveis, e tinha que resolver as situações, mesmo havendo pequenas diferenças entre os estilos. Mas, obviamente, qualquer escola, qualquer mestre, tem a sua forma de ensinar, e quando há algum treino mais comum entre um grupo, começa-se a desenvolver algumas características. Em Lisboa, a grande característica que distinguiu é que, como as pessoas treinavam de fins lúdicos, já não tinham necessidade de se defenderem na rua, nas suas vidas, e não podiam andar com varapaus na cidade, treinavam e tinham, inicialmente, começaram a treinar em recintos fechados também, curtos, não dava para treinar contra vários, e então focaram-se mais no um contra um, nessa altura, enquanto o Norte continuou a praticar contra vários adversários, mesmo nos jogos tradicionais, mesmo já numa fase em que já não necessitavam disso, mantiveram essa tradição viva de um encontro, seja de um contra um, então normal, claro, de qualquer forma de jogador, como combate contra vários adversários que em Lisboa, durante muito tempo, ou não se fez ou quase não se fez. Ou era muito raro haver situações dessas. Há situações em que, está descrito no livro do Alfa, em que eram visitados por homens do Norte, às vezes, vinham lá às aulas, apareciam nas aulas deles, e mostravam coisas também contra vários adversários. Pronto. Mas não era muito treino comum, não era muito treino comum fazer em Lisboa. Sempre houve então um feedback. Sim, sempre houve uma interação. Havia mestres itinerantes que ensinavam no país todo, não é? Que andavam do norte ao sul do país, e ensinavam as várias escolas. Os mestres mais antigos de Lisboa aprenderam também com alguns. Alguns aprenderam em Lisboa, já com mestres de Lisboa, mas também tinham aulas às vezes. Chegaram a aprender com mestres itinerantes, por exemplo. E isso está também escrito no livro do Caçador, para quem quiser depois ver a fotografia. E houve sempre essa interação. Ao longo do século XIX, por exemplo, sabemos vários mestres itinerantes durante o século XIX e o século XX, viviam no jogo do palco, ensinando por todo o país. E isso não só havendo a realidade de haver estilos ou escolas ou mestres diferentes, também proporcionou uma certa uniformidade, não só as pessoas viajarem, treinarem umas com as outras, como a ver esses mestres que ensinavam, que faziam a vida disso. Que figura assim tão romântica, não? Mas o mestre itinerante. É verdade. Ensinando. Na altura em que não havia carros, que era uma dificuldade maior. Né? Tinha que andar a pé, ou com burro, ou a cavalo. Sim. E então, digamos que há estas ligeiras distâncias, muito dadas pelo contexto, não? Que se desenvolvem as duas ramas, não? Do jogo de e falamos um bocadinho do mestre Nuno Russo, não? O que é que ele fez e qual é a sua história? Sim. O mestre Nuno Russo começou a treinar o jogo de pau em Lisboa e aprendeu com outro mestre também muito conhecido na altura, que é o mestre Ferreira, o mestre mais importante também na escola de Lisboa, na altura. Ele aprendeu com o mestre Nuno Russo, e treinou-se, formou-se, sendo um jogador de pau, aprendendo tudo o que havia para saber da escola de Lisboa, e depois disso, o mestre Ferreira, tenho que voltar um pouco atrás para explicar a história do trabalho que fez o mestre Nuno Russo. O mestre Ferreira, que era o mestre do Nuno Russo, treinava em Lisboa, treinava o estilo de Lisboa, de combate essencialmente um contra um, mas o mestre Ferreira era do Norte e, quando era novo, aprendeu a treinar, a jogar ao pau desde muito pequenino, porque era órfão e familiar com quem ele se era pastor. E desde muito novo, desde se calhar dos 3 anos, como contam, claro, depende da idade, mas com até essa idade dava-lhe um pau para fazer os movimentos para não ter frio. Não é? Então disse que ele começou a treinar aos 3 anos. E a verdade é que contam que ele já aos 16 ia para as feiras onde havia lutas. Lutas abertas, tinha lutado contra vários adversários, como o que até atacasse, e ele já ia para essas situações e já era jogador de feira, aos 16, e tinha que se safar de qualquer forma, não havia consideração, não vamos parar para as pancadas, ao controle, era um jogador de palco, é esse que tinha um jogador de palco. Mas depois ele foi trabalhar, foi viver para Lisboa e a partir daí começou a praticar na escola de Lisboa e aprendeu toda a escola de Lisboa e durante décadas, provavelmente, só tendo uma escola de Lisboa, até se tornar mestre da escola de Lisboa e ser o mestre principal dessa escola, que foi mais ou menos a altura em que o Russo começou a treinar. Desculpa, mais ou menos os anos 60. Creio que 50, 60, sim, agora está a fazer contas. Mas sim, por volta dessa altura.
Então, foi aí que o meu russo começou a treinar com o mestre Ferreira e aprendeu a escola toda do mestre Ferreira, desde o ano de Lisboa, e quando já era um jogador formado e até já auxiliava nas aulas do mestre Ferreira, eu soube, através de conversas com o mestre Ferreira, que dessa realidade, que era o que se fazia no Norte, no combate aos trabalhos adversários, que o mestre Ferreira também tinha feito quando era muito mais novo, mas que já não se lembrava de tudo, já não conseguia ensinar, porque já tinha feito há muito tempo, já só ensinava à Escola de Lisboa, tem também características de um treino muito diferente, portanto, já não se lembrava, não tentava se lembrar das coisas, mas Ferreira, mas tinha dúvidas, não é? Do que se fazia. Então, num esforço em conjunto, o mestre no russo, com o auxílio do mestre Ferreira, até que se lembrava de pessoas, que eles ajudavam nas viagens, o mestre no russo, nas décadas de 70 e 80, deslocou-se várias vezes ao norte, durante várias longas temporadas, para treinar, para aprender, para aperfeiçoar toda a técnica e aprender com vários mestres. Esse tal jogo que nós chamamos de jogo do norte, isso é combate contra vários adversários, seja pode contra dois, três, mais. Todas as formas, porque existem muitas formas, muitas formas de treino e muitas sequências que são praticadas de formas diferentes, em algumas aldeias, outras que já não existem, muitos mestres já não existem. Treinou também, pesquisou, além de ir às escolas principais, os jogadores famosos, né, que ainda estivessem vivos, e às vezes ia, viajava para a casa de um que era no meio de uma aldeia, ou no meio de um monte, isolada, e lá ia e ficava lá a treinar, umas semanas, fosse só um jogador, para aprender tudo o que pudesse aprender. Durante várias temporadas, ele diz que conta que passou lá e passava meses com um mestre a treinar. Depois, de outra altura, vinha e passava com outro, e durante algum tempo fez isso, para aprender toda a Escola do Norte. Depois voltava, falava com o mestre Ferreira, estudavam a técnica, comentaram, fazendo um trabalho de perceber tudo muito bem, já também com o mestre Ferreira que sabia, e foi assim que o jogo do pau começou também a ter mais em Lisboa, a ser praticado também nos combates contra vários adversários. Estava um pouco posto de lado, não treinava tanto, mas a partir dessa altura se pôde dizer que quase o jogo do pau que se faz no Norte, no Sul e em todo Portugal, na verdade, hoje em dia, todos os mestres ensinam essas duas vertentes. Havendo o poder, às vezes, os mestres têm, dizer-se que não é bem, mas o estilo é uma escola diferente, é a escola deles, são eles que ensinam, têm características de ensinar diferente, mas há uma grande uniformidade devido também a esse trabalho que eu. Então, digamos que o trabalho do mestre Nuno Russo e do mestre Ferreira nos anos 70 e 80, digamos que volta a facer unha grande unificación, ¿no?, do xogo do pau a nivel portugués, ¿no?, reincorporando os elementos do norte de Lisboa, ¿no?, para volver a criar unha escola moderna e anovada, ¿no?, o sea, para ter unha arte marcial completa, digamos. E depois o mestre Russo tamén estendeu o xogo do pau, ¿verdad?, da bengala, por exemplo. Sim. O que aconteceu historicamente, a bengala teve uma aplicação histórica também, mas de aplicação muito mais em termos de tempo, no contexto do jogo do pau, muito mais reduzida do que o vara-pau. Quando as varas começaram a ser proibidas em feiras, por exemplo, partidas à entrada das feiras pela GNR, pela Guarda Nacional, para não haver lutas, não é? As pessoas, para resolverem essa situação, levavam a bengala e lutavam. No entanto, isso foi de tempo reduzido. E a bengala nunca realmente foi praticada em larga extensão, nem com um trabalho técnico tão grande como o vara-pau. Portanto, o mestre Nuno Russo, a certa altura, quando já tinha feito esse trabalho todo, decidiu estudar melhor a bengala. E até, com as histórias, falaste com ele, conta especificamente em que situações é que ele desenvolveu cada técnica e por que motivo. E aplicou a técnica de vara-pau, quase todas, é muito semelhante, da bengala do bastão, é muito semelhante ao de vara-pau. Ele simplesmente fez um trabalho de estudo e aperfeiçoamento para as situações em que, como as armas são ligeiramente diferentes, as técnicas não podem ser feitas da mesma forma, ele estudou isso e para isso, e chegar a uma conclusão do que é que funciona melhor com o bastão. E é daí que surge o combate com o bastão, sim, nós praticamos as nossas palavras. Que bom. Então,
temos, digamos, no xogo do pau, temos unha tradición popular viva, unha arte marcial europea que está viva, no pobo ata mediados de século, que é adaptada a un, xa no século XX, non? En finais do XIX, adaptada a un contexto moderno, realmente, non? Donde desaparece a orixe desa arte marcial, que é a autodefesa nun contexto de felicidade, política, perdón, a sociedade muda, non? Mas a arte marcial preserva-se de forma viva, non? E é transformada nunha arte marcial moderna, ben documentada, ben estruturada, non? Este trabalho, estás a dizer de estrutura, é un trabalho que já se vem ser vindo a ser feito por vários mestres. O mestre mais antigo que nós conhecemos por nome, José Maria da Silveira, que viveu todo o século XIX, de 80 anos, na altura é conhecido como o grande sistematizador da arte. Eu não acredito muito nisso, eu acho de certeza que todos os mestres anteriores também fizeram um esforço para ensinar, tinham que ter feito um esforço de sistematização. Claro que ele ainda foi muito conhecido, na altura era muito famoso, foi um bom jogador e um bom mestre, e teve, obviamente, esse esforço. E ao longo do século XX, depois dele, os mestres mais conhecidos também fizeram esse trabalho. Obviamente, cada um estudou a arte e tentou sistematizar. Portanto, acho que isso não é só uma coisa recente, mas vem de trás quando há a necessidade de ensinar. Mas, de facto, o Inglês é um trabalho nesse aspecto, como pôde dedicar a vida toda a isso. Na altura, não tinha outros trabalhos. O trabalho dele foi, a parte discutida, e dedicado ao jogo do pau. Ele pôde estudar isso muito profundamente e fazer esse trabalho que passar muitas temporadas fora, a estudar as outras escolas e pronto, fazer um estudo muito profundo da arte. Muito mais em profundidade, né? Exato. Como ao contrário de uma pessoa que seria amadora, como eu, que treina 3 vezes por semana ao fim da tarde, ele pôde fazer um trabalho muito mais cedo. Mas não há acesso a qualquer outro. Só as melodias são finitas, não é? E, então, xa para fechar un bocadinho, que dirías para incentivar a xente? Temos agora esta arte marcial ben estructurada, ben definida, con unha práctica activa e transmitida de pais a fillos, como quen dí, de mestres a alumnos, ao longo das xerazóns, temos-la documentada de moi atrás, temos técnicas modernas recollidas en escenarios reais ainda 60, 70 anos, quero dicer, un arte marcial realmente moi viva, que máis dirías para incentivar a xente a que treine e estude un xogo do pau? É difícil acrescentar a cada tudo que já disseste, de facto é esse valor, acho que é indiscutível e acho que é pedir esse interesse para qualquer pessoa que tem interesse em combate, em marcialidade, mas também a parte histórica e de preservação de uma cultura. Eu, por mim, posso falar só por motivos pessoais, para mim, o jogo do pau é a mais bela forma de esgrima, é uma forma quase, apesar de ser o tempo todo o contexto, ter toda a aplicação, é uma forma quase ideal de esgrima, devido às características da arma que é tão abstrata, não tem características tão específicas como qualquer outra espada, mas tem algumas diferenças. O pau é tão simples, mas ao mesmo tempo requer tanto trabalho e estudo, que eu acho que é lindíssimo, e seja pelo fator histórico, seja pela facilidade e eficácia que ainda tem, mesmo do ponto de vista quase das ideias, é lindíssimo e eu partilho por gosto mesmo, além dessas questões todas, porque acho fantástica a atividade aqui, acho mesmo muito bonito e pronto, é mais essa parte pessoal, além de tudo o que já disseste, tem todo o valor que eu gosto de tentar transmitir, quando pratico com os meus colegas, quando posso ensinar também. Não sei mais o que posso dizer, é isso que eu gosto muito. Bom, pois, muito obrigado, Federico, por nos atender. E, nada, guardo que o xogo do pau continue a crescer e a medrar en Portugal e na Galicia tamén, onde há xa algún grupo de treino e, con certeza, sabemos, podemos ver. Muito obrigado, por ter interesse na nossa arte. Obrigado. Pues, entón, Federico, comeza a presentarme. Ok. Sou Frederico Martins, treino o jogo do pau, continuo a aprender com o mestre Nuno Russo e tenho uma grande paixão por esta arte, gosto de transmitir, tive aqui a oportunidade também de treinar com eles e tentar passar um bocadinho o que é a nossa tradição, a tradição do jogo do pau. E tu treinas em Cascais, não?
mais ou menos. Treino em Lisboa, começo no Russo, agora vou de vez em quando a Cascais, faço parte também da associação, que eu também sou, é um professor, é aluno também do Nuno Russo, então vou lá treinar com eles também de vez em quando, estou também a representar aqui o Instituto da Cascais. Mas sim, também treino lá. Também treino lá. Conta-nos um bocadinho, para a gente que não conhecer, o que é o Jogo do Pau e a história do Jogo do Pau. O Jogo do Pau, infelizmente, não há tanta história, tantos registros históricos como a gente gostaríamos. O que sabemos é que chegou-nos aos dias de hoje, através do treino tradicional, as pessoas treinavam por gosto e chegou até aos dias de hoje. O mais antigo que nós conseguimos saber foi que se fazia, pelo menos no século XIX e no século XVIII também há alguns registros, menos, mas há alguns registros, fazia-se já por todo o país. Já se fazia em Lisboa, já se fazia no norte do país. E uma das coisas, além dos registros históricos também, é que existe muita literatura portuguesa. Muitos registros de autores, pelo menos autores bastante conhecidos, que falaram muito sobre isso. Tinham o Jogo do Pau, que fazia parte de algumas cenas da literatura. Da literatura de autores famosos, como Camilo Castelo Branco, Aquilino Ribeiro. O Aquilino Ribeiro tem um livro que é só sobre a vida de um jogador de pau, que era um alucreve, que andava a viajar pelo país e precisava de saber jogar ao pau para se defender. E conta várias cenas, em ficção, porque é ficção, mas é um tipo de literatura assim, realista. Então demonstra também um bocado, relata muito bem o contexto em que as pessoas precisavam disso mesmo para sobreviver. E, além disso, depois foi espalhado como uma atividade lúdica, mas sempre com uma vertente muito grande de combate e de defesa, por todo o país, é praticada em Lisboa, no início, no final do século XIX, já no final do século XIX, começou a ser praticado no Real Ginásio de Lisboa, que agora é o ginásio português, que é o ginásio real mais antigo, é o ginásio mais antigo de Lisboa. E começou a ser praticado lá e passou a ser praticado em ginásios em Lisboa e continuou também a ser praticado de forma tradicional nas aldeias do norte e ainda o é hoje. E continua a ser praticado. Então, podemos dizer que o Jogo do Pau é uma arte marcial tradicional em Portugal, que na idade contemporânea, no final do século XIX ou no século XIX e princípios do século XX, vem para a capital. Eu acho que veio antes, nós não sabemos. Nós sabemos que o mestre mais antigo de Lisboa, que sabemos por nome, que temos escrito e temos relatos da vida dele, esse mestre viveu durante o século XIX, viveu cerca de 80 anos, portanto temos as datas de nascimento dele, e ele viveu durante todo o século XIX e já aprendeu com mestres de Lisboa. Portanto, não sabemos exatamente quando é que ele veio para Lisboa, sabemos que foi pela mão de trabalhadores norteños, que pessoas que vieram trabalhar para Lisboa e que começaram até lá a implementar o Jogo do Pau. Agora, quando exatamente é que começou, não sabemos. Sabemos que no século XIX, pelo menos antes de metade, a primeira metade já se fazia já era comum, já os mestres já eram de lá, já viviam lá. Já como uma prática em ginásios? No século XIX ainda era, só mesmo no final do século XIX, na última década do século XIX é que foi transportado para o ginásio português, que naquela altura ainda era o real ginásio. Nesse momento no que começa a virar o que hoje entendemos como uma arte marcial moderna, por assim dizer. Esse mestre, por lá fé. Esse mestre, o José Maria da Silveira, que é o mestre do século XIX mais conhecido do Jogo do Pau de Lisboa, ele já foi, diz que ele era foi um grande sistematizador da arte. Eu não acredito nisso. Eu acho que já todos os mestres antes dele, que havia mestres itinerantes, que viajavam por todo o país e ensinavam, todos tinham um método de ensino. Ele era muito conhecido na sua altura, provavelmente era muito bom jogador. Todos os registros que temos dizem que ele era um grande jogador e que teve um esforço a ensinar. E ao longo de todo o século XX, nós vemos que os mestres tinham a sua forma de ensinar e muitos deles, mais conhecidos, obviamente, tinham um método, desenvolveram um método dele. Por exemplo, o Alfer, também outro mestre muito conhecido, também deixou os filhos a treinar e a ensinar. A certa altura, como ele era um grande mestre, muito respeitado, também chamava-se o sistema dele, né? Quase conhecido como o sistema dele, que não era. Era o sistema que ele aprendeu e ensinava, mas estava bem estabelecido. E por aí fora, também, mais recentemente, o mestre Ferreira também desenvolveu uma técnica, pois o mestre Russo também desenvolveu uma técnica, mas é tudo baseado, é tudo construído como que já se fazia, não é? Portanto, esse estudo é um estudo que vem de trás, mas eu acho que sempre houve essa
tentativa, quando há uma tentativa de ensinar, o mestre tenta sistematizar a arte de forma a explicar. Infelizmente, não houve tanto descrito, tanta descrição disso, como seria desejar. Então, o Hoffer é um dos que se fecha nisso do livro dele. Infelizmente, os mestres não escreviam muito, ensinavam muito, tinham excelentes jogadores, mas a falha que ele aponta aos mestres é que não escreviam sobre o que faziam. Por isso era tudo passado para lá. Para. Então, podemos dizer que a finais do século XIX e princípios do século XX há a grandes rasgos duas escolas de jogo do pau em Portugal, a do Norte e a de Lisboa. Sim, creio que se pode. Havia uma tradição em Lisboa, que era mais virada para um contra um, e no Norte sempre. Descreve um pouquinho essas tradições. Então. Ok. O jogo de pau em Lisboa, pelo que sabemos, e por algumas escolas ainda fazem hoje, como as pessoas treinavam mais umas com as outras, não, também viajavam pelo país, mas treinavam muito umas com as outras, desenvolveu algumas características próprias, que é natural. Como, por exemplo, a fase de dedicarem-se mais ao jogo um contra um, e também tem uma característica, por exemplo, que era atacavam mais a uma mão, porque achavam mais vantajoso a distância extra que isso dá. Isso é uma característica que se pode aplicar, não é? Eu hoje, de vez em quando, não utilizamos essa técnica, mas de vez em quando experimentamos, também, temos também ataques a uma mão, mas não usamos maioritariamente. Eles utilizam maioritariamente, mas eu já fui jogar, por exemplo, há uns dias fui jogar com um grupo de jogo do Pau da Moita, que ainda pratica um estilo um bocado mais próximo do que esse antigo de Lisboa, que é quase a mesma coisa, mas simplesmente soltam mais as pancadas a uma mão. E temos que jogar todos uns com os outros, e temos que resolver a situação, que é uma questão de gestão de distância, e corre tudo bem, não há problema. Um jogador de Pau de Lisboa, mesmo com essas nuances de diferenças, tinha que ir ao Norte e jogar com outra pessoa qualquer. Portanto, essas noções não são. Há fala sem escolas, e sim, havia escolas, e quase cada mestre pode-se dizer que desenvolve uma escola quando está num grupo isolado e que treina muito uns com os outros, mas não são diferenças tão significativas que fazem com que sejam umas. Que eles não se possam treinar uns com os outros. Eles podiam, não só treinar, podiam lutar uns com os outros e até com alguma segurança se respeitassem minimamente, né? Porque se fosse combate é diferente. E então o jogo do Norte, mas que se conservava nas aldeias do Norte, seria um jogo mais fechado, talvez, mas menos aberto, menos pancada. As descrições que temos é que além de fazerem combate contra vários adversários, sim, utilizavas um pouco mais o combate a duas mãos, em vez de tanto soltado a uma mão. E o combate contra vários adversários. Mas o combate, que era a parte que em Lisboa durante algum tempo não se fez, ou fazia-se muito pouco. E então. No século XX, em algum momento, o mestre Nuno Russo faz uma Ok, vou tentar contar esta história que eu ouvi falar. Já ouvi várias vezes. O que aconteceu foi que o mestre Pedro Ferreira, que é o mestre do Nuno Russo... Bem, estamos falando de... que anos estamos 60, 70, a partir daí. A partir daí. Sim, o mestre Ferreira também morreu aos 80 anos e dizem que jogou no último dia, ou no dia anterior, fez falecido. E há vídeos dele a jogar com 80 anos. Portanto, é muito engraçado. E dizem que ele aprendeu a jogar ao pau, ou começou aos 3 anos. Porque acho que era órfão. Estou a contar estas histórias de memória e não sou eu que as ouvi. Portanto, posso estar alguns pronósticos errados, mas vou tentar passar. Mas é melhor falarem com o Nuno Russo sobre isso. Mas ele começou a jogar aos 3 anos porque, acho que não sei, ficou com algum familiar, que era pastor, e deu-lhe um papo à mão para aquecer. E dizem que ele, por volta dos 16 anos, já ia para as feiras, onde era, podia safar, não havia regras, podia fazer cabeças partidas, tudo, confusões mesmo, eram lutas. E que aos 16 anos já era jogador de pau, já se safava numa feira. Pois, veio viver para Lisboa, não sei exatamente quando, não tenho aqui, e começou a treinar o jogo de Lisboa. Passou muito tempo a treinar o jogo de Lisboa, aprendeu todo, era mestre do jogo do Pau de Lisboa, quando começou a treinar com o Nuno Russo.